com tratamento manual funciona de verdade! Mais de 10 meses que eu já uso. Se você também está interessado, entra aqui no site da Manual. Tem um tratamento específico para você. E se você usar o nosso cupom Piólogo 40, tem 40% de desconto na sua primeira compra. Então, ó, pra que esperar? Entre já! Sabemos que o cabelo é uma coisa muito boa para a autoestima, então certeza que você vai gostar. E eu não falei nada. Gladiador 2. 3? Precisava? Não. Não precisava. Precisava? É um filme realmente surpresa ter que sair uma continuação, porque é um filme muito bom. É desnecessário, é um filme que ganhou um Oscar. Uhum. Precisa de uma continuação, um filme de começo, meio e fim, de jeito nenhum. O mais assustador é que quem vai dirigir a continuação é o Ridley Scott, o mesmo diretor. Aí todo mundo ficou com a pulga atrás da orelha, tipo assim, por que o cara ia se arriscar o filme dele, que é um clássico, fazer uma continuação ele mesmo pra cagar no próprio filme? Eu posso fazer tudo o que eu quiser. Não, então aí que tá, mas eu ainda fico feliz que seja ele. Não. O duro é quando pega um outro cara e quer tentar fazer melhor e pior. Você é um idiota, um imbecil. Você é um imbecil, idiota. Então agora tá na mão dele. O primeiro foi bom, já dá credibilidade. Primeiro é um dos melhores filmes da minha vida. Eu acho do cacete Gladiador Maximus com Russell Crowe. Que morreu, todo mundo sabe que ele morreu. E morreu. Ah, ele morreu no primeiro filme. Então ele morre, então a continuação claramente não é com ele. É que esse maluco é meio desconhecido. E tem o Pascoal também. É, tem o Mandaloriano aí, que é o Pedro Pascoal. E também tem o Denzel Washington. Então, agora uma coisa também. No final daquele lá, ele matava lá... Do original. Isso, o imperador lá. Tinha o filho, supostamente, ia herdar ali a liderança. Será que vai ser uma continuação disso? Eu ouvi boatos que o Russell Crowe deu uma reclamada também, que não gostou muito do que viu. Já viu, né? Eu fico com muito medo desse filme aí. Tem aí Denzel Washington, os caras famosos, o mesmo diretor. Fala, pô, quero ver. Eu não vou mentir, tenho muita vontade de ver. Mas pra mim é muito arriscado esse filme existir. Mas Hollywood é dinheiro, né? Exatamente. Se alguém falou que ia dar dinheiro, tá aí o 2. Não, mas é um... Então, eu acho que é... Eu entendo você falar que é dinheiro, mas é realmente os cara apostar no projeto. É só ator de peso, diretor de peso e uma franquia que você falou, que o risco é pra estragar. Falando em peso, o seu Crowe tá parecendo um hipopótamo. Né? Quem anda vendo os últimos filmes de Russell Crowe, não sei o que aconteceu com o Gladiador. Morreu, Gladiador morreu, não precisa mais ir pra academia, entendeu? Eu não sei se ele ficou famoso, falou, foda-se, rascarinho, pau. O bicho tá um mamute, é a pança gigante cachaceiro. Um orgulho da turma do ar, como Maximus aqui do meu lado. Obrigado, então vamos agora para o trailer, que é o que interessa. I remember that day. Ó, Maximus. Ah, vá, é mesmo? I never forgot it. Mostrando aí. A slave could take revenge against an emperor. Ele assistiu tudo, entendeu? Então é depois mesmo. Olha lá. Where were you born? I don't know. I never knew a mother nor a father. You will be my instrument. Who are you? Ele vai ser o treinador dele. Lá também tinha um cara da outra vez. Tinha, né? Cara, treinava o Maximus. É. Did you hear that crowd? The greatest temple Rome ever built. Ó, será que agora, será que o Pascoal é o moleque? Não. The Colosseum. Because this is what they believe. Ah, pode ser, ué. É. Não. Power. Pelo jeito ele quer ser gladiador, Zé, rapaz, diferente. O outro foi sem querer. General Acacius. There are victories yet still. Acacius, ele mesmo! É, olha lá. O moleque é o Acacius! Cala a boca! Rome has so many subjects. Olha, interessante, hein? She must feed them. They can eat war.
Tem um... Peraí. Tem um maluquinho ali. Sai com a caça isso aí, não, meu. Não, é o moleque ali. Cheio de graça ali. Cheio de graça. É pedido a medida, pedido. The arena turns slaves into gladiators. The gladiators into... O Menini. To free men. You have something in you. I knew it from the start. Olá. Did you know? Rage. Épico, né? Assim, a cena já tá vendo, né? Assim, antes o cara já fazia o negócio top. And rage is your gift. Vai. Pelo jeito, esse cara quer ser gladiador. Nossa! No cirúnte, mano. É a mesma mulher, hein? Então. A mãe dele mesmo, então é isso mesmo. Já avisei que vai dar merda isso. Nossa! Não deu muito certo. Whose head could I give you that would satisfy this fury? The entire Roman armies. Too much. Caraca, olá. The general will do. Human beings in a mad time. Rome must fall. Sei lá. I need to only give it a push. Mas, bom, mas sei lá. De novo. Will he make it out alive? Alright. Hands on the mausoleum. Treta, né? Olha lá. Lá vai. Eita, nossa senhora, Mandalorian. This ring belonged to Maximus. Olá. Now I give it to you. Nossa. What is the dream of Rome? For people are not free. Ele quer libertar. Mesma pegada. É. I was owned. Now. Essa música de rap de funk, que isso, cara? Caraca, é um Império Romano. Os mano, ou as mina, pá. Os mano, ou as mina, pá. Will control an empire. I will not waste another generation of young men for their vanity. Olha lá, esse aí, moleque ficou maluco. Não, não. Você sabe quem é esse moleque maluco? Eu acho que é o novo Tocha Humana. Exatamente. This our own treat to hero. Tem Stranger Things. E ela pegou. Ixi, olha lá. The gods of Olha, ah, esse aí eu... Cara, acho que é ele mesmo. É, o moleque é isso daí. Doidão. Que eu sou rica! Eu sou rica! Sei, cara. Ele é chato pra caramba. Eu não sei. Eu amo tanto o filme do Gladiador. Eu acho o filme tão perfeito. Faz o outro, parece que é a mesma coisa. Realmente uma continuação. Realmente, tá lá o Acácio, se eu não me engano, o Acácio, já o molequinho cresceu, tá doidão. Não! Acho que é o moleque do Stranger Things que tô falando lá, o cabeludinho. Ah, tá. Que vai ser o Tocha Humana. Mas, cara, parece a mesma coisa. Então, gladiador tem que gladiar. Não é exatamente a mesma coisa, parece que esse cara tá afim de ser um gladiador. Isso, porque o Máximo foi uma treta, foi traído, foi preso, virou o gladiador obrigatoriamente. E foi lá e moeu o pau pra cima de todo mundo. Mas eu acho que ele quer isso e quer algo mais também. Ele quer lá, ele quer acabar com o Império, ele falou libertar Roma. Olha, pode ser um grande filme, mas eu sinceramente, acho difícil ser um grande filme digno de Oscar, como foi o primeiro, pra mim aí, ganância pura de Hollywood. Não, eu acho que é o diretor, ele tinha o tesouro de fazer, isso aí vai fazer. Lógico que vou ver, eu sou muito fã, mas eu sou fã o suficiente pra não querer uma continuação, mas tá aí. É continuação, tem os personagens ali. Promete. Promete ser um filme bom. Pelo menos, um filme bom já dá pra perceber que vai acho ser. Acho que vai ser um filme bom. Nessa onda de filme lixo que tá saindo, é até bom ter uns desses daí. Dançando lambada, dançando lambada lá.
sem Russell Crowe hipopótamo fica difícil acreditar em Gladiador. Sem Maximus é difícil, mas... Mas eu boto fé, você bota fé? Mede. Mede? Mede. Mede fé. Eu não deveria, mas... Já que a gente tá falando de hipopótamo... Não dá certo, né? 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 Não sei. É? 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 Não sei. É? Por que você falou isso? Porque o apelido dele é isso? Não, esse cara aí, ó. Original do Rodrigo Piologo!